Olá, seja bem-vindo ao Ofo Chico Gospel. Vamos a mais um vídeo do que rola por aí? O pastor Odilon Santos, esposo da cantora gospel Estela, está se recuperando de uma cirurgia a que foi submetido durante o último final de semana. Odilon é pastor e vice-presidente da ADVEC, a Assembleia de Deus Vitória em Cristo, em São Paulo. Ele recebeu o também pastor Alexandre Rangel, que é o presidente da ADVEC em São Paulo, ainda no hospital onde está internado, se recuperando da cirurgia. O pastor Alexandre Rangel foi a primeira e única pessoa da ADVEC a comentar o caso da cirurgia que o pastor Odilon Santos foi submetido na web. Estranhamente, a cantora Estela não comentou nada em suas redes sociais. Também, nada foi publicado nas redes sociais do próprio pastor Odilon. Segundo apuramos com amigos próximos à família, o pastor Odilon vinha se queixando de dores fortes no joelho. Ele aguardava ansioso para poder se livrar das dores em definitivo. Por que será que ninguém comentou nada sobre o caso? Deixa nos comentários o teu palpite, clica em gostei e se inscreve para acompanhar os próximos vídeos. Um grande abraço e até mais!